Muito triste, olha só. Estamos aqui num morro de frente para a nossa igreja, né? Aqui, ó. A gente está aqui na entrada aqui da Rua Tereza inicialmente. Mas todo esse morro em frente aqui agora acabou de ser condenado. Não sei se vocês vão ver no vídeo, as casas já estão tortas e é ameaça de cair, rolar a pedra. Então, assim, mandando evacuar completamente, né? A gente está tendo que se retirar daqui, as famílias, ó. É uma situação muito triste mesmo que está acontecendo agora aqui. E um desespero, uma tristeza mesmo aqui. E as igrejas como a Batista, o Ministério Restaurar, que é até do meu irmão, nossa igreja aqui impossibilitada de fazer qualquer ação, porque ficamos numa área comprometida aqui no momento, né? Mas é isso aí, Deus no controle, vamos orar.